Hoje a gente está aqui para gravar um vídeo de eu acampando nesse mato. Que foi isso? Ai, gente, eu vou acampar sozinha, né? Legal, né? Eu vou passar a noite, gente, de verdade. Como vai ser? Medonho, né? Aqui tem umas casas abandonadas, bem bizarro. E falaram que essa noite vai ser bem bizarra. Falaram por aqui que não era pra mim ficar aqui, né? Mas o que que eu não faço por vocês, né? Então, eu vou ter que arrumar uma barraca. A produção deve ter que deixar uma barraca pra mim, né? Pelo amor de Deus. Ai, meu Deus. Tipo, gente. Ai, meu Deus. Eu tive um barulho de um galho quebrando. Ai, eu vou logo montar a barraca. Essa é a barraca que eu vou acampar. Vou acampar. É uma barraca bem pequena e não tem onde que eu me acobertar e tá tirando a podre. Eu não sei se eu vou dormir aqui. Gente, eu não sei que pena que não dá pra ver. Mas tem um gatinho. Vem cá. Você é do mato, neném? Tô brincando, gente. Esse é o meu gato. A produção trouxe ele aqui pra ele me trazer um perfume pra mim botar na minha barraca. Olha o tamanho dele. Quer ficar aí dentro da barraca com a mamãe? Você já tem que ir, né? Tá, vai, deixa eu pegar o perfume. Deixa eu pegar o perfume. Ah, nem pra ter uma pista, né? Legalzinha, né? E assim, né? Peraí, eu não trouxe água nem comida. Com o que eu vou passar a noite? Vou passar com fome. Bom, pelo menos já comi 3. Ó, eu comi 3 vezes comida, então eu acho que eu já tô bem cheia, mas... E de madrugada? Eu acordo de madrugada, tá? Tá, eu vou passar um perfume aqui na barraca, tá cheirando a podre. Basicamente, eu quase terminei com um frasco inteiro. Ou melhor, eu terminei com o frasco. E ainda tá com cheiro podre. Acho que deu. Aí tem uns bichos, umas abelhas, uns camatinhos rondando. Vou deixar bem aqui. Aqui tem uma casa. Bom, se eu quiser ela, eu vou ser bem acolhida, pelo visto. Mas o problema é que eu tenho que achar alimentos. Como é que eu vou comer? Será que eu peço pra essa casa? Acho que não, né? Um sacolé! Chup-chup, não sei como vocês falam na sua cidade. Nossa, parece que já tá há bastante tempo, né? Porque, tipo, se vocês podem ver, ó, ele já tá derretendo, olha. Derretendo todo, tá molhando todo o meu pé. Ai, meu Deus, tem algum bicho na minha barraca já. Já não gostei dessa reputação. Nossa, que barraca mais suja, cara. Tá, eu acho que vou ter que acampar aqui, né? Ótimo. Tá, eu vou dormir aqui, né? Vou chupar aqui e eu volto com vocês. A gente tá tendo um barulho aqui, tipo de... Deve ser mosquito, não é? Tá, nem sei se era pra comer isso daqui, mas agora eu já tô comendo. Tá. Eu vou